Bem-vindo a mais um Esquina da Cultura, é comigo Marta Correia, toda terça-feira às 13 horas aqui pela sua BCC. Temos um encontro nesta esquina de tudo acontece, tudo, toda manifestação cultural e às vezes também a gente foge um pouquinho, vai para a saúde, vai para a educação, enfim. Esta esquina é o nosso encontro. Obrigada pela sua participação e hoje nós temos uma pauta muito bacana de uma história linda que acho que poucas pessoas sabem e eu tenho o prazer de receber hoje aqui a jornalista e escritora Di Bonetti. Muito prazer em recebê-la no Esquina da Cultura. Seja bem-vinda. Muito obrigada, Marta. É um prazer estar aqui. E também com ela este fantástico compositor, intérprete de primeira, instrumentista. Ele faz de tudo um pouco. Nossa. Eduardo Santana, seja bem-vindo. Tudo bem, Marta? Bom, sempre adoro estar aqui, né? A gente sempre tem que bater o cartão, né? Todo... Um dos sócios do Esquina da Cultura. Se você não vier pelo menos uma vez por ano, a gente não fica feliz. Eu também. Tá aí, Eduardo, que também é um dos componentes do grande grupo Trovadores Urbanos aqui da cidade de São Paulo, um grupo de seresta, de serenata, entendeu? Depois a gente fala um pouquinho disso também. E hoje o foco é mais com a Di Bonetti, essa biógrafa e também jornalista. Di Bonetti, eu em primeiro lugar queria que você contasse um pouquinho para a gente da sua carreira como jornalista, como isso tudo começou. Conta para a gente. Eu sou do Paraná, cheguei em São Paulo há 30 anos atrás e uma carreira, digamos, muito diversificada. Mas sempre gostei de escrever. E a questão de 10 anos atrás, eu conheci através de uma amiga, o poeta Paulo Bonfim, uma amiga em comum, e eu comecei a cuidar da vida, digamos, literária, fiz o site para o poeta, paulobonfim.com, e sempre gostei muito de fotografia, trabalhei durante 5 anos como assessora de comunicação na Academia Paulista de Letras, e sempre escrevendo, cuidando do site, desenvolvi o portal, né, da Academia Paulista de Letras. Você também desenvolveu, ajudou no desenvolvimento do portal? É, desenvolvimento. A minha empresa, sim, na verdade, fez o desenvolvimento, fez a concepção, né, do design do portal da Academia Paulista de Letras, e eu alimentei durante 5 anos. E além de alimentar, de escrever, colocar as notícias e atualizar, eu fazia as fotografias, né? Porque, na verdade, a fotografia corre nas minhas veias. Meu pai foi um fotógrafo amador e eu sempre gostei muito de fotografia. A minha fotografia mais antiga, eu tinha 3 meses. Meu pai era um fotógrafo amador muito primoroso. Então, eu gosto muito da fotografia. E durante 5 anos na Academia Paulista de Letras, eu fotografei muito. Convivi muito com os acadêmicos e fotografei muito todos os acadêmicos, os intelectuais das letras. E acompanhei sempre o Paulo Bonfim. E fui juntando um arquivo. Sempre disse para o Paulo Bonfim, você precisa de uma biografia. Ele disse, não, a minha obra já é autobiográfica. Todo poeta é sempre humilde, né? Minha obra é autobiográfica. A humildade é muito bacana. Autobiográfica. Ele é um excepcional cronista e através das crônicas ele fala muito sobre a vida, os amigos, os intelectuais que ele conviveu. E eu... Tentando fazer uma biografia, ele dizia, não, não. Aí um dia eu falei, vamos fazer uma fotobiografia, vamos contar a sua vida através das imagens. Ele gostou da ideia, eu recolhi todo o material, o acervo dele fotográfico, fui fazendo uma curadoria, um recorte. E isso aconteceu assim mais firmemente em novembro, dezembro do ano passado, onde eu procurei o presidente do CIEE, o Dr. Luiz Gonzaga Bertelli,
E sugeri a ele que o CIE patrocinasse, desse um apoio para a gente fazer uma bela festa de aniversário de 90 anos do poeta no CIE. E deu tudo certo. Trabalhei durante esses meses todos. E no dia 30 de setembro, quando o poeta fez 90 anos, nós lançamos a fotobiografia numa grande festa. Eu acho que a concepção desse livro, esse projeto todo intelectual, foi maravilhoso porque agregamos a música do Eduardo Santana. Nossa, aí Nossa. É complicado eu, demais. Eu conheci. A qualidade, eu já estou com os livros aqui em mãos. Aliás, eu queria, enquanto a de Bonetti fala, que a produção mostrasse a capa do livro para a gente já dar uma olhadinha lá. Paulo Bonfim, porta-retratos, fotobiografia 90 anos do poeta, pela nossa escritora aqui presente, de Bonetti. E a editora é InfoArtes. O livro é uma capa lindíssima, primorosa. Essa fotografia é minha. Porta-retratos, olha só. É esse conjunto de porta-retratos eu montei na casa do poeta, juntei lá numa mesa e fiz a foto e deu uma bela capa. E você estava me dizendo que esse livro foi lançado no CIE, que é o Centro de Integração Empresa e Escola. Isso. Foi lançado lá. Teve algum outro lançamento ou só foi lá mesmo? Não, por enquanto foi só lá. Foi em setembro agora, né? Foi 30 de setembro. Tem uma programação de um lançamento na biblioteca de Itanhaém, que leva o nome do poeta Paulo Bonfim. Então vai ter no dia 14, que é o aniversário da biblioteca, vai ter o lançamento lá em Itanhaém. Para ilustrar um pouquinho mais essa história da Academia Paulista de Letras, explica para o nosso amigo que está nos vendo aqui, quantas cadeiras são lá na academia? São 40 cadeiras. E o Paulo ocupa qual cadeira lá? Ele é o decano, né, é o mais antigo da Academia Paulista de maravilha. Letras. Uhum. E a cadeira dele é de número 35. Então, hoje faz parte da academia o mais novo acadêmico empossado é o Jô Soares. A Academia Paulista de Letras é uma reunião de 40 cadeiras de intelectuais que se reúnem uma vez por semana para um encontro, um chá da tarde, um encontro, digamos, intelectual. assim, hoje nós temos na academia grandes nomes, né? O último... Você ainda cobre esses eventos? Esse não, chá? Não. Eu fiquei durante 5 anos e agora na gestão do Gabriel Chalita, que é o presidente, ele fez uma reformulação e então ele tem um pessoal dele e aí eu me afastei. Então é uma vez por semana que ocorre esse encontro? Isso, às quintas-feiras, das 5 às 6 horas da tarde. E tem, para quem não sabe, tem bastante cursos, né, de leituras, às vezes as pessoas não sabem, né? Isso que eu queria que a Ed Bonetti também trouxesse para o nosso telespectador, porque muitas pessoas não sabem que a academia promove, né, várias... Um monte de coisa. Sim, palestras, tem um clube de leitura que funciona uma vez por mês, ele é, digamos, organizado pelo Antônio Clementini e dois acadêmicos, o Marfa Carbonieri, que é um poeta, e Ana Maria Martins, que é uma acadêmica maravilhosa, uma gracinha de pessoa, muito meiga. Esses encontros acontecem na última quinta-feira de cada mês e é aberto ao público. Ah, é aberto ao público. Então quer dizer que nós podemos entrar em contato, ver em loco No site, né? No site mesmo tem as programações, né? Tem palestras. Sempre que maravilha. A academia hoje, antigamente, era uma coisa mais reservada, todo mundo tinha medo de chegar até a academia. Hoje é uma coisa mais aberta, sim. A biblioteca é fantástica. Concursos, a academia também promove ou não? Concursos literários, alguma coisa assim, não? Não, mas ela apoia vários concursos, E foi lá na academia que eu conheci o Eduardo Santana. E o que o Eduardo Santana estava fazendo lá na academia, Eduardo Santana? Ah, eu sempre, na verdade, assim, como também um dos acadêmicos é o Dr. Ives Gandra, né? Eduardo que faz, compõe músicas para poemas. Sim, é a minha especialidade. Já faz um trabalho para o Gandra. Tem uns né? parceiros, assim,
o Fernando Pessoa, o Drummond, né? O Paulo Bonfim, doutora Ives Gandra. Eu gosto de trabalhar com gente que sabe do babado. Que entende do assunto, né, Eduardo? Sim. Maravilha. E aí você o conheceu lá? Então, o que aconteceu? O Eduardo Você ouviu tocando e cantando? Foi um coquetel, uma festa? Foi uma posse do Laffer, né? Acho que do Dr. Celso Laffer, exatamente. Eu encontrei o Eduardo, eu estava acompanhando o poeta que estava indo embora, e o Eduardo Santana abordou o poeta e entregou dois CDs para ele, nem ligou para mim. Mas nem o negócio dele era o poeta. Claro. Aí o foco. O poeta foi embora, eu voltei e falei, ele vai ter que me dar um CD. Aí eu abordei ele e falei, ei, Eduardo, eu sou a Dibonete, sou a biógrafa do poeta Paulo Bonfim. Aí mudou de figura. Ah, Dibonete e tal. Poxa, musiquei uns poemas do Paulo Bonfim e eu gostaria muito que você ouvisse. Aí trocamos telefones e tal. E o Paulo não conhecia, porque esses poemas eu já tinha musicado uns 7 anos atrás. Sem o Paulo saber disso. Sem o Paulo não sabe, porque eu sou compulsivo para compor. Sabe. É verdade. Eu vou recebendo, às vezes os poetas mandam os livros, essas coisas, eu vou musicando, né? Mas eu tenho esse exercício de compor todos os dias, né? Então, às vezes eu componho, mas eu gravo lá no... Todos os dias, Eduardo? Quantas horas por dia você se dedica às suas composições? É pouco tempo? Não tem horário fixo. Não, não tem. Quando eu pego o violão, sempre vou tentar criar alguma coisa. Então, em cima dessas letras, então eu já ia musicando, então... Mas ele já deveria ter, assim, na ideia de que já ia procurar o Bonfim para dizer, olha, Bonfim... Não, eu queria mostrar para ele, claro. Sete anos depois. Posso contar a história direitinho? Eu gosto de historinhas. A história é a seguinte... Como uma boa jornalista. A história é a seguinte, quando a Adriana Florence lançou com o Paulo Bonfim um livro chamado Cancioneiro, que foram poesias primorosas, são as poesias que mais me tocam são as poesias do cancioneiro. São poesias feitas assim com uma paixão de poeta. E quando a Adriana Florence lançou esse livro, o Eduardo Santana foi no lançamento, e quando o Eduardo Santana chegou com esse livro em casa... Nós cantamos com os trovadores, né? Ele abriu, né? Abriu o livro... A Adriana me deu de presente o livro, olha, esse livro aqui você vai adorar. Aí eu cheguei na minha casa, abri o livro, parecia que eu estava fazendo um show, assim... Foi compondo. Você já viu o show, não, né? É, eu já comecei... Foi nascendo, né? Aí eu já peguei a segunda, parecia que eu... Tava tudo pronto já. Porque é uma coisa tão bacana, é uma melodia tão... tem uma métrica, tem uma sonoridade, as palavras, assim, tão perfeitas, que basta uma melodia bacana, assim, pra ficar, né, pra dar uma... Então, aí eu acabei musicando e fui, aí aquela coisa, vai musicando e deixa, e né? E ficou guardado no baú. Na hora eu vou mostrar. Quando nós nos conhecemos... Sete anos depois do lançamento do Cancioneiro, o Eduardo um dia me ligou, eu estava até fazendo... Estava até pintando um quadro, que eu sou artista plástica também, e parei e fui atender o Eduardo... coincidentemente, o poeta Paulo Bonfim estava recebendo, iria receber, né, na semana seguinte, 15 dias depois, iria receber o prêmio Destaque Cultural Governador do Estado. Maravilha. Pelo conjunto da obra. E o Eduardo falou para mim, Dibonete, eu posso tocar no telefone? Posso tocar aqui uma musiquinha para você ver como é que ficaram alguns poemas do Paulo Bonfim? Pode, Eduardo. Quando ele tocou a primeira música... Qual que foi? Você lembra? Foi a que você cantou no show. Não me pergunte. Não me perguntem mais nada. Aham. Era a música. Eu falei, precisamos fazer uma homenagem para o poeta no dia do recebimento do prêmio. O próprio governador foi entregar, né, no Teatro São Pedro o prêmio Destaque Cultural para o Paulo Bonfim. Eu falei, Eduardo, vou tentar colocar você para tocar uma música
em homenagem ao poeta, de surpresa para ele. Aí o Eduardo fechou, vamos então providenciar isso. Aí liguei para o Marcelo Araújo, o secretário de Cultura na época. Marcelo Araújo falou, de Bonetti, muito boa ideia. A única coisa é que o protocolo não permite que o Eduardo fale, mas ele pode cantar. Então vamos inserir uma música para o poeta. Não pode falar? E para que falar? Mas só voz tão maravilhosa. Você pode fazer essa música? Posso. Aqui, ó. Então vamos aproveitar e vamos ouvir Eduardo Santana. Vamos retornar a cena, peraí. Oi, tudo bem, querida? Ah. Olha, estou precisando mostrar aqui uma música do poeta, só para você. Ah, então cantem para mim, vamos ver se é boa mesmo. Vamos lá. Não me perguntem se sou o peregrino do vento. Se trago em meu embornal o contrabando de estrelas, não indaguem de onde trouxe a canção que se povoou de tantas indagações que a paisagem colocou nas cordas de meu violão. Não procurem descobrir nos gomos do bamboal o nome que fui gravando com a ponta de meu punhal. Eu sou aquele segredo que tece o manto da noite. Sou o silêncio que fala, sou o rumor que se cala, sou partida e sou chegada. Não me perguntem mais nada. Eu sou aquele segredo que tece o manto da noite. Sou o silêncio que fala, sou o rumor que se cala, sou partida e sou chegada. Não me perguntem mais nada. Eduardo Santana, é emocionante, arrepia, né? Não é lindo? Porque é ainda com a palhinha da Divonete ao fundo, hein, Eduardo? Ah, Marta, não precisa dizer a emoção do poeta. Então, isso eu ia perguntar isso agora. Como foi para o poeta, que foi uma surpresa para o Paulo, a presença do Eduardo? Foi bacana. Como foi isso para o poeta? Conta, descreva, se você consegue descrever a emoção que ele passou nesse momento. O Paulo Bonfim não tava muito bem de saúde, estava com um probleminha de pressão e tal. Ele ficou muito emocionado, no dia seguinte ele foi para o hospital. Tanta emoção. Na verdade, fazer os exames, a gente tira uma onda. Uma onda dizendo que foi por isso, a emoção foi tão grande que ele foi para o hospital. Mas ele ficou muito emocionado. E a partir daí, o Eduardo começou a me mostrar as outras músicas e quando eu comecei a trabalhar no projeto, né? Sim. A gente pensou, vamos lançar o CD de músicas dentro do livro, né? Aí eu ajudei a fazer a curadoria, esse recorte nas músicas, porque são muitas composições, e a gente escolheu essas 12 músicas que compõem o CD que está encartado na última capa. Eu ia falar disso agora, que o livro traz aqui na contracapa o CD que está junto. Eu queria que a produção... Dá para mostrar a produção um pouco aqui do livro? Aqui, não. Temos o CD. Que acho que dá para mostrar mais de pertinho. Aí. São quantas faixas, Eduardo? 12 faixas. 12 faixas. Gente, deve ser uma delícia. As poesias estão impressas, né, nas últimas páginas. Nas últimas páginas. Tem uma foto, acredito, atual do nosso poeta
querido Paulo Bonfim aqui com você. Isso. Sim, tem aqui também, ó. Vamos ver se a gente consegue mostrar, que eu acho interessante mostrar essas fotos. É. A foto é linda. Para quem está com a gente agora. Olha lá, está aqui, Paulo. Essa foto é do Sandro Branco, de bonete. Um fotógrafo de Londrina, do meu conterrâneo lá do Paraná. E tem mais uma que eu quero mostrar aqui, que eu vou achar aqui agora. Espera aí, rapidinho. Tinha marcado, mas aqui eu acho que eu vou achar rapidinho aqui, quer ver? Vamos ver aqui. Olha só, além de tudo, o cara é galã. Vamos olhar. Dá uma olhada. Se não é um grande ator de cinema também. Nossa. Bonita a foto. Bonita. Aqui, Eduardo Santana. Aqui foi na ocasião do lançamento, essa foto? Foi. Um pouquinho antes. Porque teve no lançamento, teve o cerimonial, né? E teve o show também. Teve, né? O show. Foi super legal. Foi super o CD legal. É muito bacana porque tem duas músicas que tem a participação dos trovadores urbanos. Ah, é, os trovadores participaram. E tem uma música linda que chama Canto de Chuva. Ah, Isadora, minha filha. Canto de Chuva, que é a filha do Eduardo que canta, e é linda a música. Linda. Bem singelo, né? É. E, Eduardo, para você, com certeza, foi uma experiência das tantas que você nos traz. Sensacional, né? Ah, eu adoro. Nossa, como eu falei, como eu tenho esse laboratório que eu faço diariamente, assim, em cima de poesias, mas as poesias do Paulo Bonfim, nossa, é um encantamento, assim, que você... E eu não tenho só 12, eu devo ter umas 30, 40. Muitas. Que eu vou musicando, né? Então... É uma coisa muito... Dá para fazer mais alguns volumes de CD também. Não, então, é uma, né, delícia. Você vai musicando, e assim, e aí você percebe o resultado da obra, assim, pô, é o que a Di falou, Edu, você não tem noção do que você está fazendo aí, até como diferencial, que ela achava que era o antes e depois, né? Até o próprio Paulo, né, falou o antes e depois do CD. Então... Porque a gente faz parte dos trovadores e fica naquela coisa do o celesteiro, né? Mas então, o compositor, então isso que é legal, né? Nesse então, momento que ele vem. Foi assim, uma pessoa, né, da importância do Paulo, assim, maravilhoso. Então, com certeza, é o que a Di falou, esse livro está em boas mãos, em muita gente bacana, né, que tem esse livro. Esse livro veio... coroar o trabalho do poeta de uma forma, parabéns, Ivonete. Ele está realmente fazendo muito sucesso. Eu imagino, inclusive aqui também tem fotos do Paulo circulando em eventos com pessoas maravilhosas. Está aqui com o Jô Soares, né? Eu não vou mostrar tudo, que é para você adquirir o livro, poder, né, fazer surpresa aqui. Mas tem uma foto aqui com Bruna Lombardi, que também escreve muito bem. Sim. Que você também, se não me engano, já colocou por enquanto, não? Faça isso. Essa foto com a Bruna Lombardi é na estreia da peça do Juca de Oliveira, isso, que é acadêmico da Academia Paulista de Letras, no Rei Lear. Uhum. O Paulo se encontrou, eu sempre com a máquina, né? Então consegui registrar esse momento, sempre com a máquina fotográfica. Fazia muitos anos que o Paulo não se encontrava com a Bruna, muito amigos. Eles fizeram, inclusive, foram capa da revista Manchete há muitos anos atrás. Então foi um grande encontro esse da Bruna e do Paulo. Fotos com muita gente, um poeta dessa envergadura, com certeza. Que eu adorei no livro, que o Paulo Bonfim foi jurado. Olha que doido, Marta, você que é cantora também. Ele foi jurado do Festival da Record. Olha. Aquela música, ganhou a música do Paulinho da Viola, lá, o Sinal Fechado. Sinal Fechado. Sinal Fechado. Olá, como vai? Eu vou indo, você, tudo bem? Ele estava no júri? Ele era presidente do júri. A Maísa também fazia parte do júri. Foi que muito máximo, bacana. Né? É máximo isso, porque o Paulo também tem uma vida dentro da imprensa. Ele trabalhou em vários veículos, né? Ele trabalha até hoje. Pô. Trabalha até hoje, né? Tem 90 anos, ele... Um programa na rádio... Ele tem um programa na... Um programa não, ele tem uma crônica diária na Cultura FM, às quintas-feiras, às 9 horas da manhã. Porque o poeta é um cronista de primeiríssima qualidade.
Você acha que esse gênero, hoje, você conhece pessoas que faz muito esse gênero da crônica ainda, ou você acha que a crônica, devido a essa tecnologia, a velocidade hoje do jornalismo, do mundo, tudo, né? Mas você acha que tem muita gente fazendo crônica? Tem. Eu acredito que a crônica, ela, justamente por esse dinamismo, que a gente, por essa correria, essa coisa de tecnologia, a crônica ela é tão bem-vinda como o conto. Porque é uma coisa rápida, começo, meio e fim, um conto, né? Sim. E a crônica é uma forma de expressão, uma forma rápida de expressão, né? Para você levar ao público informações pertinentes à cultura, à convivência. Um retrato do cotidiano, um né? Retrato do que está acontecendo, dos personagens que faz parte desse contexto diário, né? De uma cidade tão, uma megalópole que é São Paulo. É, muito interessante esse trabalho mesmo. E eu quero chamar um comercial rapidinho, a gente vai para o comercial rapidinho, a gente volta. Você fica aí que tem mais de Bonetti e Eduardo Santana aqui no Esquina da Cultura. Não foge, não. Oi, pessoal. Boa tarde, boa noite, bom dia. Eu sou o Ralph Peter, que tenho o prazer de apresentar toda quarta-feira, às 19 horas, o programa Livros em Revista, aqui na bcctelevision.com. Uma empresa que nasceu para levar até vocês todos muito lazer, bastante cultura e, principalmente, bastante bem-estar. Então, não se esqueçam, eu conto com vocês. Toda quarta-feira, 19 horas, programa Livros em Revista e a emissora BCC Televisão. Até já. A dica de hoje é o Pilates como uma atividade física. O Pilates, ele pode sim ser considerado como uma atividade física, não apenas como uma reabilitação. No Pilates a gente tem exercícios intensos, porém que não prejudicam e não vão te trazer malefícios, como às vezes a gente acaba vendo em treinamento físico de musculação. Então, no Pilates a gente trabalha com uma fluidez diferente, com uma carga diferente, e com sempre postura, alinhamento associado, sem prejudicar o organismo. Olá, eu estou aqui para lhe apresentar Drogas, o Início do Fim, de autoria do Dr. Bernardo Campos Carvalho, advogado criminalista com mais de 35 anos de experiência na área. Sabemos que a informação é a maior prevenção. Esta obra é uma ferramenta muito importante no combate às drogas, rica em conhecimento, informação e com depoimentos de ex-usuários que já sentiram na pele o sofrimento do vício. O livro tem por objetivo mostrar que há sempre uma saída. Basta querer e jamais perder a esperança. Adquira já Drogas, o Início do Fim, e invista em sua vida e na vida de alguém que você ama e que precisa de ajuda. Você só tem a ganhar. Vamos combater este mal. Juntos podemos salvar vidas, salvar famílias. Pense nisso. Dica de hoje sobre comunicação e liderança.
Considerando que o processo de comunicação somente é bem sucedido quando o destinatário recebe, compreende e sabe interpretar a sua mensagem, considere as características do público-alvo. Isso é essencial para o sucesso dessa ferramenta, no caso, a comunicação. Quando você for chamar a atenção de alguém, faça isso de forma reservada. Justifique seu motivo, descreva o ocorrido. Peça desculpas sempre que necessário. Isso não demonstra fraqueza, mas sim sinal de respeito, de consideração. Caso você receba alguma informação que não procede, não cause nenhum tipo de constrangimento para esclarecê-la. É importante que você saiba, que você esclareça. Isso não é demérito. Se o clima, por algum motivo, esquentar, alivie essa tensão sem elevar o tom de voz e faça o possível para que esse clima seja resolvido rapidamente. A comunicação é uma ferramenta essencial para que você alcance os resultados. Desejo que você assim o faça e melhore cada vez mais os seus resultados. Eu estou aqui para lhe apresentar Drogas, o início do fim, de autoria do Dr. Bernardo Campos Carvalho, advogado criminalista com mais de 35 anos de experiência na área. Sabemos que a informação é a maior prevenção. Esta obra é uma ferramenta muito importante no combate às drogas, rica em conhecimento, informação e com depoimentos de ex-usuários que já sentiram na pele o sofrimento do vício. O livro tem por objetivo mostrar que há sempre uma saída. Basta querer e jamais perder a esperança. Adquira já Drogas, o início do fim, e invista em sua vida e na vida de alguém que você ama e que precisa de ajuda. Você só tem a ganhar. Vamos combater este mal. Juntos podemos salvar vidas, salvar famílias. Pense nisso. Estamos de volta, eu, você, o Esquina da Cultura e a BCC TV. Hoje com Eduardo Santana e Di Bonetti, essa biógrafa, jornalista maravilhosa que trouxe de presente uma obra tão importante para um dos acadêmicos aqui da Academia Paulista de São Paulo, o grande poeta, o decano Paulo Bonfim. Quem não conhece, entra no site que, do Paulo, que a própria Di Bonetti também que administra isso tudo, né? Ela está com toda essa obra, videobra do Paulo, podemos dizer até vida também, que você deve conviver muito com ele, né, Di Bonetti? Sim, graças a Deus, eu sou uma privilegiada de ter a possibilidade de sorver de tanta poesia, de tanta amizade. Paulo Bonfim é tudo de bom. Você tem algum destaque de uma outra obra do Paulo que você deseja falar aqui hoje para a gente? Ah, Insólita Metrópole é uma obra muito interessante que foi organizada pela Ana Luísa Martins, que são a reunião de crônicas com fotografias de São Paulo. Crônicas de São Paulo, personagens de São Paulo, lugares de São Paulo, que Ana Luísa Martins reuniu com tanta
delicadeza e muito bom gosto. E tem até, me parece que o Lima Duarte... Lima Duarte é amigo de longa data de Paulo Bonfim. E leu essa poesia, Insólita Metrópole. Algumas fotografias que constam aí de eventos, foi o Lima Duarte declamou... O Lima Duarte declamou uma poesia e o Juca de Oliveira outra. Quando o poeta fez 88 anos, que teve uma exposição e um evento em homenagem a ele no Tribunal de Justiça de São Paulo, que é onde ele trabalha até hoje. Essa foto que você passou é do Tribunal de Justiça. Sim. Ele é chefe de gabinete do presidente do Tribunal de Justiça até hoje. É um homem muito ativo, com uma memória invejável. No Tribunal de Justiça, né, que é lá na Praça da Sé, sim, também quem tiver a oportunidade, vá que tem a sala Paulo Bonfim lá. Tem uma sala lá que tem todos os... Né, as honras, né, que ele recebeu. É muito voltado para o acervo da Revolução de 32. Muito legal. Muita coisa. Praça da Sé, entrada franca ali, né? Entrada franca. Não, sim, o tribunal, sim. Você pode visitar o tribunal. Chama sala. É um museu, né? Sala Paulo Bonfim. Uma homenagem em vida que o tribunal fez a esse poeta de São Paulo, esse poeta maravilhoso que muito nos honra, né? E de Bonetti, a concepção das fotos, como é que é acervo do poeta? Tem as fotos que você fez? Como é que você fez para reunir todas essas fotos sensacionais que estão aqui? O acervo do poeta era gigantesco. Era, não, é gigantesco. Eu tive que fazer um recorte, foi muito difícil. Eu tenho que agradecer porque eu tive um apoio assim, imenso da Márcia Lígia, que é da Miró Editorial, que me pegou pela mão nesse primeiro livro que eu estou fazendo, o primeiro de muitos. Deus me quiser. Pegou pela mão, ela como uma editora assim, com experiência, uma letrada, professora e excelente revisora. Ela me pegou pela mão e me ensinou o caminho das pedras. Obrigada mesmo, Márcia Lígia. E o livro foi feito pela Crayon, foi feita pela Crayon, o Alberto. Foi fantástico a equipe dele. E logo no primeiro capítulo eu coloquei muitas fotos. Eu tô vendo criança. Aqui de criança, de bebê. Tem foto do poeta bebezinho aqui, muito interessante. Me puxaram a orelha e eu tive que fazer um recorte, tive que tirar algumas fotos, porque o livro ia ficar com 1000 páginas. Imagina. Ia ficar muito cansativo e, na verdade, eu tive que fazer um recorte. É muito difícil fazer essa curadoria, esse olhar, escolher, essa tá linda, essa também, qual que eu coloco. Então, na verdade, o livro é composto de 9 capítulos, Eu tive, o livro foi nascendo, o Alberto foi fazendo a diagramação a cada capítulo, e o primeiro capítulo, né, trata da infância dele. Sinta que são 9 capítulos, gente. É muita história, uma história tão rica, né, maravilhosa. Um ser humano cheio de história. Tem aqui laços de família. São as fotos de família, dos parentes. Depois Paulo Bonfim e as mídias. Né? É depois toda a você tem um capítulo na... voltado para eventos e homenagens, para a Academia Paulista de Letras, depois o poeta e a poesia. Esse capítulo poesia? Uma coisa que nasceu assim, muito bacana, porque quem faz a abertura desse capítulo é o Dr. Ives Gandra, né? Que é poeta também, um excelente poeta, diga-se de passagem. E ele faz a abertura e depois tem uma participação do Mafra Carbonieri, que é acadêmico, que também é poeta, que faz, que fala sobre a poesia do Paulo Bonfim, que fala sobre a amizade entre eles. A Renata Palottini, que também é poetisa, que é poeta lá da Academia Paulista. E o Ives, o Mafra, e a Ada Pellegrini, que também faz uma poesia em homenagem ao Paulo Bonfim. E aí eu tinha fotos do poeta, do Paulo Bonfim, com outros poetas que ele conviveu. Então eu faço abertura, né, de poeta para poeta, que é o Ives, Renata,
Ada Pellegrini e tal. E depois eu faço de poetas para o poeta, que são as fotos que o Manuel Bandeira mandou autografada para o amigo Paulo Bonfim, Cora Coralina e assim por diante. Maravilha! Não, é sensacional o livro e a história que esse homem carrega, e agora você nos brinda com a possibilidade de entrarmos em contato com ela através da obra aqui. Muito então, bacana. Então, Marta, o livro ele é composto, digamos, 50% com acervo do poeta, okay, e metade, 50%, são fotos do dia a dia, dos almoços. O último capítulo é Tertúlias, que é, na verdade, os almoços que acontecem naquela... Todo sábado o Paulo faz com um convidado, né? Quase toda semana ele recebe, né? Aquela mesa é muito bem frequentada por amigos, muitos intelectuais, barato, muito bacana. E aí tem assim, eu sempre, quando presente nos almoços, sempre fiz esse registro, nem pensava um dia que ia fazer... Você virar livro. Esses almoços acontecem... Na casa do poeta, ele tem tinha uma cozinheira, a Lúcia, que era amada por todos, cozinhava muito bem, cuscuz maravilhoso. A Lúcia, infelizmente, faleceu alguns meses com câncer. E hoje quem cuida, quem é a cozinheira de mão cheia do Paulo Bonfim é Helena, que era caseira de Itanhaém, que ele trouxe para São Paulo. Então, assim, maravilhosa a cozinha da Helena. E ele sempre recebe... Poesia, música, tem que ter uma comidinha, né? Tem. Tem mas tem uma vitalidade, assim. Tem. Uma memória. Um senso de humor. Eu imagino a memória do Paulo também. A memória dele é invejável. O Dr. Raul Marino, que é um grande neurocirurgião, todo voltado para o cérebro, ele, amigo de infância de Paulo Bonfim, ele diz que gostaria de estudar o cérebro do poeta, porque ele tem realmente, é invejável. Ele fala, quando ele conversa com você, ele fala nome e sobrenome de pessoas que ele conviveu, que a gente não tem essa capacidade. Ele tem uma facilidade, ele tem uma facilidade de memorização, de lembranças. Ele diz que não é que a memória dele é boa, na verdade, são coisas que ele viveu e estão ali. Estão guardadas. A todo ativadas. Momento, presente. Tem um arquivo ali sensacional, as pastinhas vão abrindo. Exatamente. Né? Vão abrindo. O HD disso, dele são muitos teras. Eu imagino. São muitos teras. Uma vitalidade e está super feliz. Agora arrumou uma namoradinha de 62 anos. Safá, coisa mais linda desse mundo. É o máximo, né? É o máximo. Mas o poeta... 38 anos de diferença. O poeta é movido a paixão. Claro. Claro, tem todo que ser. Sem poeta. Sem a paixão. Sem as musas também não rola, não, né? Não rola. Não. Mas eu quero ouvir você mais, Eduardo. Aí a gente volta falando um pouco mais desse moço. Você vai tocar o quê? Eu Viajante. Ah, depois dessa a gente tem que falar do Antônio Triste. Ah, vamos lá. Vamos lá. Eu Viajante, em tua viagem, fui partindo, fui chegando. Com tatuagens de horizonte, nos versos que vim mando. Caminheiro em teus caminhos, garimpeiros de alvoradas. Busquei teus passos errantes no segredo das estradas. Entre nuvens de procela, sobre paisagens remotas, inventei canções do vento no horizonte das gaivotas. Ai, cantigas, ai, cantares, onde moram meus recados? Eu, viajante, em tua viagem, meu veleiro em teus pecados. Lararararê.
bem viajante, né? É bem viajante mesmo. Ô, Marta. Você está falando de um outro poema do Paulo, que com certeza também foi musicado, que foi musicado pelo Eduardo, que é o Antônio Trisse. Que tem qual o significado disso? 75 anos, é isso? Hã? 75 anos? Por aí, né? É, isso que é bacana com... Antônio Triste foi o primeiro livro do poeta Paulo Bonfim, ilustrado por Tarsila do Amaral. Olha só. Nada mais, nada menos que Tarsila do Amaral. Ele tinha 15 isso anos. Isso é para poucos. Né? Não, 20 e poucos anos. Foi o primeiro livro. Não, dele. O Eduardo está falando porque a primeira poesia do Paulo Bonfim, ele participava de um grupo de... Você fala nisso também, da primeira? O Antônio Triste. O Antônio Triste, sim. Ah, é a mais importante poesia dele, né? Assim, uma das mais importantes. É, porque foi a primeira, né? Publicada, tal. É. Apesar que ele teve a primeira poesia, ele fez, acho que com 11 anos, mais ou menos, foi publicado no jornalzinho da Biblioteca Monteiro Lobato. Olha só. É a primeira da letra. Primeiro que você acha o Antônio Triste. É muito legal no final. Sim, do... eu já achei aqui. E o livro que ele... Do Antônio Triste também tem a capa aqui, seria tem essa a capa. Sim, sim, exatamente. Sim. É o primeiro livro dele. É lindíssimo. Não dá muito para o nosso telespectador ver, mas tem aqui, ó. Você vê que tinha 20? Mais ou menos assim. Essa é a capa do primeiro livro, que traz Antônio Triste. Né? E o Eduardo. Há 70 anos atrás, eu tinha menos. Eduardo fez um trabalho primoroso de composição musical. Vamos ouvir. Dessa poesia. Não, Antônio Triste, como é uma história de um mendigo, né? Que vive na, um personagem mesmo, assim, né? Da cidade. Da cidade. Então, quando você pega uma coisa assim que é uma pessoa. É um personagem típico, né? Folclórico, né? Então, eu imaginei assim uma marcha rancho, porque a marcha rancho ela tem uma tristeza. E a tristeza feliz, vai, porque a marcha rancho ela pode ser, né? Se, e é bacana, né, Eduardo? Uma coisa menor, né? E é bacana que o Rolando Boldrin, ele decorou e ele fala com muita prioridade esse Antônio Triste. Vamos ouvir. Esguio como um poste da avenida, cheio de fios e de pensamentos. Antônio era triste como as árvores, despida pelo inverno, alegre às vezes como a passarada. Nos fins da madrugada, sozinho em um dos bancos de uma praça, em noites de neblina, Antônio protegido de retalhos, com seu cigarro aceso, lembrava-me um balão que multicor se vê no firmamento. Não se sabe de onde veio, não se sabe aonde vai. Não era velho, não era moço, não tinha idade, Antônio Triste. Quando as luzes cansadas se apagavam e as trevas devoravam a cidade, Antônio Triste chorava e cantava, à luz de um cigarro bailava e rodava pelas ruas desertas e molhadas. Aê, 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 aê. Certa noite um varredor de rua viu muito lixo no chão, tanto trapo amontoado, quase um balão de São João. Um resto de cigarro num canto da boca, a mecha se apagara. Antônio, o triste balão retalhos, findara. Antônio, o triste balão de retalhos, findara. Narerero, narerero, findara. Não é?
Não dá nem para respirar, às vezes. A gente tem que puxar o ar, tanta emoção. Está aqui Eduardo Santana com os poemas de Paulo Bonfim, né? Esse grande poeta, grande contador das histórias de São Paulo. Né? E de Bonetti, o livro para quem quer adquirir, como as pessoas podem fazer isso? É só entrar no site da editora, infoartseditora.com.br. Infoartseditora.com.br. Ou então entra no site do poeta, que lá tem o link para a editora. O site é o www.paulobonfim.com.com sem o br. .com. É isso aí. Bonfim, Paulo Bonfim, com M de, de Marta no final. Bonfim. É isso aí. E a gente estava falando aqui um pouquinho também em off e falamos já da facilidade que esse moço tem em musicar os poemas. Queria falar mais sobre isso? Então, uma das virtudes, né, das qualidades do Eduardo Santana é essa facilidade que ele tem para fazer as músicas, né, para botar a musicalidade nas poesias. Acho que foi 2015 que o poeta fez 50 anos de Academia Paulista de Letras e fizeram uma homenagem, foi numa quinta-feira, caiu justamente numa quinta-feira, fizeram homenagem para ele e a Lígia Fagundes Telles leu uma poesia chamada... É que você gosta da Solinha? Não, não. Poxa, daqui a pouco você lembra. Não, mas é maravilhosa. Ela lê Aquilo que Não Fomos. Certo. Aquilo que Não Fomos. Esse foi o grande desafio do Eduardo Santana. Porque eu conversando com o Paulo Bonfim, eu falei, nossa, é muito linda, né, essa poesia. Tá. Aquilo que Não Fomos. Ninguém tem culpa daquilo que não fomos. Não houve erros nem cálculos falhados sobre estepe de papel. Apenas não somos os calculistas, porém os calculados. Não somos os desenhistas, mas os desenhados. E muito menos escrevemos versos, e sim somos escritos. Ninguém é culpado de nada neste estranhar constante. Ao longe, uma chuva fina molha aquilo que não fomos. Aí eu falei para o Paulo Bonfim, nossa, isso é muito lindo. A Lígia leu em homenagem ao poeta nos 50 anos de Academia. Aí eu falei, nossa, acho que isso daqui daria uma música maravilhosa, né, Paulo? Aí ele falou, ah, é muito difícil, não acredito, não. Aí eu falei, Eduardo Santana, desafio para você. Ninguém tem culpa daquilo que não fomos. Não houve erros, nem cálculos falhados sob a estepe de papel. Apenas não somos os calculistas, porém os calculados. Não somos os desenhistas, mas os desenhados. Menos escrevemos versos, e sim, somos escritos. Ninguém é culpado de nada nesse estranhar constante. Apenas não somos os calculistas, porém os calculados. Não somos os desenhistas, mas os desenhados. Menos escrevemos versos, e sim, somos escritos. Ninguém é culpado de nada neste estranhar constante. Ao longe, uma chuva fina molha aqui. A chuva fina molha
aquilo que não foi. Muitas palmas, muitas, muitas, muitas. Lindo isso. Fala a verdade, não é lindo? Bom, você está em excelentes mãos. Ah, em relação a esse moço, eu sou suspeita. Fora o timbre de voz dele, né? A interpretação de Eduardo, eu considero Eduardo um excelente intérprete. Eu acho que você não é só um cantor, você é um excelente intérprete. E isso é muito diferente de ser cantor, você sabe disso. É, parabéns. E Eduardo, além de tudo, um ser humano que emociona a gente também. É, né? Verdade. É, de, dono de um humor sarcástico, eu também diria, né? Quando ele quer, que é sensacional também nele. Eu notei em duas músicas que você, em duas poesias do Bonfim, que ele toca muito num assunto que é uma das características da cidade de São Paulo, vamos dizer assim, da personalidade da cidade, que é a coisa da chuva fina, da garoa, do molhado. Isso é uma característica da obra do Paulo, é trazer essa marca de São Paulo, que é a garoa, que já foi trazida em várias músicas, inclusive a Dona Irã, com as suas canções, também traz muito isso. É uma preocupação, é uma, podemos dizer, uma marca das poesias do Paulo? Eu acredito que seja a maior marca do Paulo Bonfim, porque o Paulo Bonfim, além de o príncipe dos poetas brasileiros, né, ele foi eleito príncipe dos poetas brasileiros, e esse foi um título que houve mais, acho que mais seis poetas que levaram esse título. Ele sucedeu a Menotti Delpique, mas o Guilherme de Almeida já também tinha esse título. Ele é considerado o poeta de São Paulo. Uhum. Justamente por essa característica tão grande de falar da cidade e de seus personagens. Uhum. As crônicas de Paulo Bonfim e a poesia de Paulo Bonfim fala muito sobre São Paulo, mas principalmente as crônicas, né? É um passeio. Eu quero reunir todas as crônicas do Paulo Bonfim num livro só, porque ele é a história de São Paulo, é a história dos personagens. E a garoa não pode faltar, né? Não, não pode. Não, não pode faltar, é uma marca mesmo da cidade. E já que você está falando de reunir tudo isso, quais são os planos para o futuro? Que você, me parece, ter planos para além livro. O que vai acontecer? É, como responsável, né, pela obra do poeta, acho que a próxima etapa é reunir a correspondência, né, de Paulo Bonfim, que ele tem. Deve ser farta também. Nossa, sim, Carlos Drummond de Andrade. Poderiam os caipiras, é uma fartura. É uma fartura. Mário de Andrade, né? Manuel Bandeira, Cora Coralina. Com todos esses monstros, né? Conviveu. Outro dia um jornalista fazendo uma matéria me perguntou, né, como que o Paulo Bonfim via isso de ter convivido com tantos ícones culturais, com tantos, né, intelectuais de peso. E eu demorei um pouco para pensar, para responder. Na verdade, ele veio com uma maior naturalidade. Uma simplicidade total, né? É, porque assim... Ele é um ícone também, né? Sim. A Anita Malfatti, que pintou o retrato dele quando menino, era só Anita Malfatti, a professora de pintura da mãe, amiga da família. Tarsila do Amaral, quando fez o prefácio do seu primeiro livro, o Antônio Triste, não era como se eu fosse pedir para um personagem, um global fazer, né? Era só, na verdade, Tarsila do Amaral, uma amiga, fazendo o prefácio do seu livro. É isso, eu acho que... Tudo transcorria normalmente, a vida seguia... O poeta, o artista, o verdadeiro artista, o verdadeiro poeta, são pessoas simples que acham isso de uma naturalidade muito grande mesmo, estar com grandes nomes, com grandes pessoas... Mas que ali no seu dia a dia é uma coisa muito simples, né? Porque as pessoas são, todo mundo na realidade deve carregar essa coisa da simplicidade, da humildade, que é importante também, né? Eu acho que isso que você falou é muito pontual no poeta, porque o Paulo Bonfim convive desde presidente, governadores, desembargadores, juízes. Sim, podemos ver isso aqui no livro.
Da mais alta esfera até a mínima esfera. É muito interessante. Pessoa. Ele é a mesma pessoa. A gente tem uma identificação, às vezes a gente conversando, a gente tem uma identificação muito grande nesse sentido, porque assim, se eu tiver a necessidade de falar com o presidente da República, o Temer, que aliás eu já até estive num evento com ele no Palácio dos Bandeirantes, até um gari da rua, né? É a mesma postura. Então, é o mesmo comportamento, exatamente. É a mesma postura. E é muito bacana porque a moça que serve o cafezinho lá no Tribunal de Justiça chama o poeta de Paulinho. Então, que Paulinho, delícia você isso, quer né? Um café? Delícia. E o carinho dele e a atenção para com. É a mesma. É a mesma. É, então, isso é que difere o grande homem, o grande o poeta. O grande ser humano, é claro. O grande ser humano que o Paulo Bonfim é. Nossa, nós estamos no final do programa. Eu gostaria de ficar aqui com você horas e horas e horas. E quero agradecer muito a sua presença aqui, Dimonete. Então, parabéns agradeço. Pela sua primeira biografia. Espero que você traga muitas outras. Tenho certeza que isso vai acontecer. Sim. E mais uma vez, parabéns. Gostaria que você mandasse um grande e forte abraço para o nosso poeta Paulo Bonfim, aqui do Esquina da Cultura, meu também em particular, da ABCC-TV, e parabenizá-lo pelos seus 90 anos e por essa história tão maravilhosa e tão rica de um ser humano que você trouxe tão bem e retratou tão bem, né, nesta obra Paulo Bonfim, porta-retratos, fotobiografia, 90 anos, Dimonete, autor aqui na nossa frente. Está aí novamente a capa do livro, quem quiser adquirir pela editora ou pelo site do poeta. E quero agradecer também, está lá o site do poeta, paulobonfim.com, você já anotou aí, né? E, gente, quem quiser conhecer o tribunal, é um prédio maravilhoso, o Tribunal de Justiça de São Paulo também é um grande programa, né, onde acontece e já aconteceu vários júris maravilhosos. E, então, porque muita gente também não sabe dos pontos culturais e da riqueza que essa cidade tem, né? Muito, mora muito. Aqui e não sabe, não, Pinacoteca, Museu do Ipiranga, enfim. Temos Museu de Arte Sacra, temos grandes locais que podem ser visitados e muita gente desconhece isso tudo, né? Muito importante também. E, Eduardo, quanto a você, eu sou suspeita, quero agradecer mais uma vez a sua presença aqui no Esquina da Cultura, que nós já somos sócios, né? Sim, claro. Meu royalty, eu preciso pegar meu royalty depois. Isso, pega o seu royalty, não esqueça. E parabenizá-lo por mais um trabalho fantástico que eu sei que você faz numa facilidade imensa, porque você é um iluminado, porque você é um grande compositor, um grande intérprete. Sim. E, né, a gente pode também ver isso através dos Trovadores Urbanos, que é outro trabalho sensacional que você faz. E só posso desejar sucesso para os dois. Obrigada. Para você também. E estamos aí, claro. Com as portas abertas do Esquina da Cultura para as suas histórias sempre tão especiais, pode trazê-las aqui para a gente, que essa porta vai estar sempre aberta para vocês. Obrigada. Uau. Parabéns pelo programa. Muito obrigada. Prazer grande recebê-los. E me despeço de você. E não esqueça que terça-feira que vem temos mais um encontro nesta esquina onde tudo acontece. Fica ligado. Eu, Marta Corrêa, sou a ABCC-TV e o Esquina da Cultura. Boa semana a todos. Um beijo no coração e fui. Tchau.